Fala pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Tiozão da equipe TJ Game e eu estou aqui para falar para vocês sobre o problema que deixa todo mundo muito chateado, que é o quê? Velocidade da internet Wi-Fi. Então a gente está aqui para explicar um pouquinho para vocês alguns segredos de como melhorar a velocidade da sua internet e deixá-la rodando bem lisinha. Então bora lá pro vídeo. Bom pessoal, a gente sabe que hoje em dia todo mundo tem uma velocidade de internet superior a 100 MB. Então isso que quer dizer? Que a gente tem uma velocidade de internet que mudou muito dos tempos pra cá. Antigamente a gente tinha internet de velocidades de 20, 30, 40, 50 MB. E hoje a gente sabe que isso mudou bastante. Então, consequentemente, vários equipamentos também mudaram para você se adaptar a essa velocidade. E esse é um dos maiores problemas que acontecem com a internet da gente hoje. Então a gente vai falar um pouquinho hoje sobre os roteadores, placa de rede e os cabos de rede de internet para velocidades superiores a 100 MB. Então pessoal, a gente tem que ficar atento com os roteadores, que é o primeiro item ou principal deles. Vamos lá para eles então. A gente tem os roteadores que operam com a rede gigabit. O que isso quer dizer? A gente trabalha com roteadores que trabalham com mais de 100 MB de velocidade. E esse seria o ponto principal para você escolher o seu roteador. Então a gente tem os roteadores que trabalham com 100 MB, que seriam roteadores mais antigos ou roteadores mais básicos e mais baratos. A primeira coisa que você tem que estar atento é o quê? A velocidade da internet que chega nos seus roteadores. E ela vai estar marcada aqui na caixinha do seu roteador. Então a gente olha as especificações do produto e nela vai estar marcado velocidade de internet, antena, se tem 5, se tem 7 dBi, é a distância que vai mandar o sinal para vocês, tá ok? Mas o principal é a entrada da internet que vai receber o seu sinal do provedor. Então vamos lá. Se no seu roteador estiver marcando 10/100, o adaptador Ethernet, significa que você vai estar recebendo o quê? 100 MB no máximo de internet. Ou seja, mesmo que a sua internet seja de 300 MB e você tenha um roteador que recebe no máximo 100, você não vai ter uma velocidade maior que 100 MB. A gente vai mostrar no vídeo aqui para vocês agora como que funciona uma velocidade de até 100 MB num roteador que está recebendo esse sinal. Então você pode ver que a velocidade fica muito, mas muito menor e ela chega até no máximo 100 MB no roteador. Então mesmo eu tendo uma velocidade de 350 MB na minha internet que eu estou recebendo, a minha internet aqui está chegando no máximo 90, 95, 89, então você vai ter toda essa perca, ou seja, estou recebendo uma velocidade super rápida, mas não tenho velocidade chegando no meu roteador e usando na minha rede Wi-Fi. Bom, já no roteador Gigabit, a gente tem uma coisa bem, mas bem legal mesmo. A porta do roteador Gigabit, ela já conta com muito mais de 100 MB, ou seja, ela pode chegar até 1000. Isso mesmo, você pode ter uma internet de até 1000 MB que ela vai suportar. Então, como a nossa internet aqui de 350 MB, a gente vai trabalhar tranquilamente. Eu vou jogar no vídeo aí para vocês verem agora como que funciona essa alta velocidade no nosso roteador. A nossa entrada agora passou a ser gigabit, ou seja, muito mais que os 100 MB inicial do primeiro roteador. E você pode ver nos testes que ela trabalha muito mais rápido. Então você tem uma velocidade bem superior, passando até dos 350 MB, tanto no upload como no download. Então fica muito melhor e muito mais rápido. Voltando para o nosso roteador gigabit, uma coisa interessante para quem vai usar smartphone ou qualquer dispositivo móvel, como notebooks, tá bom? O importante seria trabalhar como 2.4 ou 5 GHz. Mas o que significa isso? Bom, para quem trabalha com 2.4 GHz, que seria a velocidade dos roteadores antigos, a gente não vai passar de 100 MB, ou seja, vai continuar mesmo assim com uma internet mais lenta. Todos os celulares mais novos e notebooks, até mesmo PC Gamer que trabalha com placas gigabit, que sua placa também vai ter que ter essa configuração, a gente vai trabalhar com velocidade superior. O que, que seria? Os 5 GHz. Quando você se conecta na rede 5 GHz, você tem uma velocidade muito mais rápida, chegando até então aqueles 350 MB de velocidade que sua internet está mandando para você. Ou seja, toda a velocidade que você recebeu na entrada do seu provedor, você vai receber aqui na saída do seu roteador. Então, seu dispositivo móvel, seu notebook, vai trabalhar com a velocidade máxima da internet. Então, é isso que é um item que você tem que ficar bem atento e vai funcionar bem redondinho. Um roteador desse tipo vai ter todas essas características. Entrada da internet gigabit e todas as saídas dele também gigabit. Ou seja, toda a velocidade que entrar vai sair do mesmo jeito e você vai ter o máximo de desempenho
para os games e para os dispositivos móveis, beleza? Bom, pessoal, a gente já escolheu o nosso roteador aqui Gigabit para ter o máximo de velocidade que você está precisando quando você tem mais de 100 MB de velocidade no seu provedor. A hora de você ver se a sua plaquinha de rede também é Gigabit. Esse é um item muito importante, ou seja, todos os equipamentos mais novos, 99% deles, já vem com a plaquinha Gigabit. Mas, pô, minha plaquinha queimou, eu quero trocar. Fica atento e compra sempre uma que seja compatível com a velocidade do seu roteador. Para você que usa para games e usa o seu roteador para jogos, o que é interessante, você vai usar sempre o cabo de rede, tá? Procura não conectar no Wi-Fi para você não ter perca de velocidade conforme a distância que está o seu equipamento. Então, mas qual que é o item que eu tenho que me atentar? Ao cabo de rede que você vai estar ligando tanto o seu computador ao seu roteador, como o sinal do seu roteador ao seu modem do provedor. Ou seja, todos eles têm que também ser gigabit. O que acontece? Quando a gente tinha aqueles roteadores mais antigos, viria um cabo antigo assim. Até nos roteadores mais novos vem se ele não for gigabit. Os contatinhos deles, a gente está mostrando para vocês aqui no vídeo, que ele tem menos fios ligados, ou seja, ele não vai transmitir mais que 100 MB, tá ok? Nos cabos dos roteadores gigabit, você já tem todos os conectores com cabos crimpados. O que quer dizer isso? Ele vai transmitir o máximo de velocidade que o seu provedor estiver fornecendo. Então fica atento a esses pontos. O seu roteador tem que ser gigabit, a saída do cabo de rede também tem que ser gigabit, e o cabo de rede que sai do seu roteador para o seu computador, gigabit, tá ok? Então esses seriam os pontos importantes para você notar. Já para quem tem dispositivo móvel, o seu celular tem que ter a conexão 5 GHz para conectar. Ou seja, você vai habilitar seu celular, você vai ter duas redes para escolher, 2.4 ou 5. Se você se conectar na 5, quer dizer que é uma rede mais rápida, porém com alcance menor. Mas você vai ter muito mais velocidade, porque ela é uma rede muito mais livre que a de 2.4, tá bom? Então, pessoal, fica a dica para vocês. Não adianta nada você receber um sinal de alta velocidade da sua internet e não ter equipamentos de qualidade na saída da sua internet. Então, o ideal é sempre você ter sempre um roteador gigabit, conteúdos, placa de rede, cabo de rede gigabit para aproveitar o máximo sinal da sua velocidade antes de sair ligando lá para o seu provedor reclamando da velocidade da internet, tá ok? Então, pessoal, se você curtiu esse vídeo, deixa o like aí pra gente, se inscreve no nosso canal e eu queria que vocês deixassem um comentário de qual velocidade da sua internet que você está usando hoje. É uma internet mais rápida, uma internet mais lenta? O que você está usando hoje? Então é isso aí, pessoal. Obrigado pelo vídeo. Até mais. Valeu!